Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Priscila no vídeo de hoje. Vamos falar aqui então sobre o GTA mais fácil de você zerar. Tranquilinho, só alegria, só felicidade, só água de coco e dançando, sei lá, o K-pop. É o que vem na minha cabeça agora, tá? Nada contra K-pop. Enfim, vamos então conversar aqui sobre o GTA mais fácil de você zerar. O GTA com certeza que te dá aí todas as brechas, te dá até de mão beijada, digamos assim, pra você zerar ele. A Rockstar fala: meu amor, meu bem, senta aqui. Senta aqui do meu lado que eu vou lhe ajudar. Eu gosto de você. Vamos conversar sobre esse GTA. E claro que aqui no início do vídeo, por favor, não esqueça de deixar aquele like, deixar aquele favorito. Comentar aí pra você qual GTA que você teve maior facilidade de zerar. Comenta aqui, eu quero saber, assim, do teu gameplay. Do teu gameplay, qual foi o GTA que você teve maior facilidade de zerar. Eu vou falar aqui em termos técnicos, que vocês vão entender o meu argumento por trás desse vídeo aqui, o porquê eu vou indicar ele, tá? Então, comenta aí o seu lado da jogatina e vamos lá, galera. Ó, primeiro, vamos separar duas coisas. O fato do jogo ser o mais fácil, na minha visão, de ser zerado, não quer dizer que o jogo é ruim, muito menos que, ele é inferior aos outros, tá? Não quer dizer isso. E simplesmente o jogo te dá a ferramenta para você zerar ele mais fácil. Levei em consideração também as missões secundárias comparado com os outros também. Então eu fiz meio que uma comparação da campanha principal, da campanha secundária, digamos assim, alguns desafios, alguns coletáveis, algumas coisas assim que tornam o jogo mais fácil, o outro mais difícil e tal. E como eu falei, de forma alguma, eu não acho, pelo menos a minha opinião, não acho que ele seja inferior aos outros, que o nível de qualidade dele seja inferior, muito menos que ele seja ruim, tá? Por isso. Mas ele te dá aí uma ajudinha caso você esteja com uma dificuldade em um determinado momento. Vamos lá, eu já fiz um vídeo aqui que é sobre o GTA mais difícil de você zerar aqui na franquia, né? Eu já fiz um vídeo aqui no canal mostrando pra vocês que o bagulho é pesadão ali. Até minha série do jogo aqui é cheio de dicas pra quem tá zerando pela primeira vez ou pra quem tá com dificuldade de zerar, porque realmente é um joguinho, é um GTAzinho fia da mãe. Mas esse daqui é tranquilo, é alegria, é felicidade, é um sol bonito. Vamos lá então, o jogo é GTA V, o último jogo da franquia GTA. Por que GTA V, Priscila? Por quê? Eu vou falar o porquê aqui nesse vídeo, tá? A gente teve a troca de universo, né? A franquia GTA é dividida por universo, se você não sabe. A gente tem o universo 2D do GTA 1, GTA 2, o 3D do GTA 3, do GTA Vice City, do GTA San Andreas e seus jogos secundários ali, né? O Liberty City e o Vice City Stories. E a gente tem um GTA Chinatown, que é meio um GTA 2D e meio, que a Rockstar própria classifica dessa maneira. Então depois a gente vem o quê? Com a era HD, com o GTA 4, que é um jogo principal da franquia. Depois a gente veio com o GTA 5, que é o jogo principal da franquia, que é o último jogo a ser lançado, que tem o primeiro modo online robusto com diversas coisas para você fazer. E o meu principal ponto de falar que ele é o GTA mais fácil de zerar, por um simples motivo, que eu vou falar pra vocês aqui em um minuto. Se você pode testar isso aí na sua casa, hein? No 360, no Xbox One, no PS3, no PS4, no PC. Você vai jogar uma missão. Escolhe qualquer missão, tá? Vai lá jogar a missão e começa a morrer de propósito. Começa a falhar, começa a falhar, começa a falhar em um determinado momento. O próprio jogo vai te dar a opção ali para você reiniciar do checkpoint ou então pular determinada parte
aquela parte que você não está conseguindo. Essa opção só vai ser habilitada quando você zera, quando você morre e não consegue passar daquele ponto diversas vezes. Eu não contei, nunca parei para contar exatamente quantas vezes são, mas eu vou chutar aí no máximo 5 vezes, vai. Você tenta 5 vezes e você não consegue passar. Aí a Rockstar fala: meu querido, você não tá conseguindo. Não consegue, né? Não tá conseguindo, né? Pera aí. Toma isso aqui pra você pular o checkpoint. Aí ela te dá a opção, você vai lá e pula daquela fase que você não tá conseguindo. Outra coisa também são os checkpoints, né? Nos GTAs mais antigos, você não tem isso não, meu bem. Falhou no meio da missão? Quase terminando ela, foi? Vai voltar ela todinha de novo. Nos GTAs mais antigos, você não tem isso. E como eu falei, isso não deixa o GTA V o jogo ruim, não deixa o GTA V o jogo inferior aos outros, não deixa nada disso, até porque você tem um nível de dificuldade a mais, porque você tem um sistema de medalhas. Então ela adicionou isso, creio eu, e adicionou o sistema de medalhas. Então se você quiser pegar ouro em todas as missões, você precisa fazer determinado tempo uma missão, um exemplo. Cada missão tem seu desafiozinho, tá? Essas medalhas é tipo isso, os desafiozinhos dentro da missão. Coisa que nos GTAs antigos a gente não tem. Então, mas se você é o cara que só quer pegar o jogo e ir lá e zerar, ele é mais fácil para você zerar. Porque se você empacar em um determinado ponto, em determinado checkpoint, a Rockstar vai te ajudar a você pular aquele checkpoint. E fora os próprios checkpoints, como eu falei, nos GTAs mais antigos, você não tem essa opção. GTA San Andreas, Vice City, GTA 3, muito menos. GTA 4, você volta para poder fazer. Eu, particularmente, na minha opinião agora falando, isso não influencia em nada no meu gameplay, no jogo, não vi influenciar negativamente ou positivamente pra mim, tá? No jogo, porque geralmente quando eu falho alguma missão, eu gosto de repetir ela, porque eu gosto pouco de GTA, né? Então, jogar as missões pra mim repetidamente não tem problema nenhum, não. Eu jogo de boa. Então, sabe? Foi uma adição legal, porque às vezes, galera, a gente tem que lembrar também que às vezes tá jogando uma criança ou uma pessoa de mais idade que tá tendo aquele jogo como um primeiro contato e tá sentindo dificuldade. Qual o problema do cara pular, sabe? Tipo, isso não vai mudar a tua vida se o cara pulou uma parte, pulou um checkpoint ou não. Não vai fazer diferença nenhuma. É uma coisa a mais no jogo. Eu não vejo isso como algo negativo. Eu não consigo enxergar isso como algo negativo. O Red Dead funciona do mesmo modo. Se você empaca em um determinado momento, no Red Dead 2, que é o jogo seguinte, né, ao GTA V, lançado pela Rockstar, você morre. Algumas vezes seguidas, o jogo te dá a opção de você pular o checkpoint. E eu não vejo problema nenhum nisso. Eu não vejo. Tem gente que ficou revoltada na época. Eu lembro quando saiu o GTA V. Nossa, com o checkpoint, tá virando jogo Nutella. Virou jogo Nutella. Não vejo problema nenhum. Óbvio, cada um tem sua opinião. Cada um vê de um modo. Eu quero saber a sua, comenta aí. Obviamente, respeitosamente, respeitando todo mundo, né? Não há necessidade de ninguém se xingar. Mas é claro, é óbvio, a diferença de dificuldade, né? Então você tem o GTA 3, que você morre muito mais rápido, você se lasca muito mais comparado com o GTA 5. Mas é a evolução dos games também, né, cara? É um jogo que o GTA 3 foi feito para aquela época, naquela época, com aquela proposta. O GTA V é outra coisa. Então a gente tem que sempre se lembrar. Apesar de que eles são da mesma franquia, são jogos, assim como San Andreas, são jogos da mesma franquia, mas com propostas diferentes. Enfim, é isso. Eu acho que é essa a minha opinião, a minha visão
sobre esse assunto. Você acha que outro GTA é mais fácil que o GTA V? Comenta aqui, deixa a tua opinião. Não esquece também de conferir, caso você ficou aí. Nossa, cara, eu queria ver aí o GTA V, né? Eu nunca vi assim, completo, a história e tal, parar pra prestar atenção na história. Tem série completa aqui do GTA V no canal. Confere, assim como GTA 3, GTA Vice City Stories, GTA Liberty City Stories, GTA 4, GTA San Andreas, GTA 5, as DLCs do GTA 4 também, todas as histórias ali envolvendo GTA Online, tem gameplay do GTA Chinatown, tem gameplay do GTA 2, tem gameplay de tudo aí, cara. Então é só você buscar na aba playlists aqui do canal, tá separadinho nas playlists, você vai encontrar lá. Tem do Red Dead também, que é o último lançamento da Rockstar, tem um jogaço, história incrível, recomendo pra vocês maratonarem aí nessa quarentena. Um bom título de vídeo, hein? Um bom tema de vídeo, quem sabe eu faço aqui no canal. Confere aí na aba playlist no canal, que tem bastante coisa interessante que com certeza vai te agradar. A gente se encontra então no próximo vídeo. Deixe sua opinião, deixa aquele like se você gostou. Não esquece de compartilhar. Lembrando que eu tenho um segundo canal aqui no YouTube chamado Canal IT, onde eu falo sobre o mundo dos games mais abrangentemente, né? Falando sobre outros jogos também. Se você quiser conhecer, o link tá aqui na descrição. Obrigado se você assistiu até aqui e a gente se encontra na próxima. Tchau!